E eu tô muito feliz dele estar aqui e te representar agora e falei como é. Gui, parabéns. Em segundo lugar, uma pessoa que é muito especial, que aos pouquinhos deu o coração de muita gente e que vos falou aqui sobre um pouquinho do que é. Arrebentando de trabalhar, não só aqui em cima, como aí embaixo. Então acho que.